E aí pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu tô com dois barulhos secos aqui do motor, em que o barulho teve valores diferentes, tá? Então vamos ficar até o final desse vídeo aqui, porque é surpreendente o valor que ficou de conserto desse motor da MT-03. E de final eu vou falar quanto que ficou, né, para fazer fora da concessionária e o que foi, né, o que aconteceu para gerar esse barulho todo no motor. Vamos lá, né? A gente levou a MT-03 para lá, para a concessionária da Yamaha, né? Uma moto que tem um valor aí estimado, um valor final de R$20.000. Ficou o conserto de algumas pecinhas no valor final de R$24.000, né? Eu, por sinal, achei um valor extremamente abusivo, né? Justamente porque um conserto custar mais caro do que uma moto não faz sentido, né? Então, assim, a moto com valor de 20.000, né, o conserto de 24.000, vale a pena você comprar outra moto e ainda ficar com dinheiro no bolso. Lembrando, se você não é inscrito no canal, fica à vontade para se inscrever, porque todo dia tem vídeo novo aqui para você, tá bom? Eu gostaria muito que você deixasse sua opinião, né, o que você achou desse valor final de R$24.000 em cima de um conserto do motor da 03, né, porque estava fazendo um barulho seco dentro do motor, tá bom? Então vamos lá, fizemos o conserto fora da concessionária. E aí, Léo, quanto que ficou? Ficou em R$6.000, né? Detalhes aí, né, mão de obra e tal, tudo mais. Vamos colocar aí, né, quase R$4.000 de peças, né, que foi comprado o motor inteiro, podemos afirmar assim, de uma moto batida, que não afetou nada o motor, e foi retirado e colocamos, né, as peças de uma dentro do motor da outra, porque senão tinha que fazer remarcação de motor e tal, aqueles negócios do tipo. Valeu a pena fazer fora da concessionária? Com certeza, né? E aí, Léo, qual foi o defeito, né, o que ocasionou esse problema no motor da MT-03, né? Galera, o que aconteceu foi uma falta de lubrificação, né? Onde a bomba de óleo acabou parando, né, segundo o mecânico, aí acabou parando. Já na concessionária, né, já falaram que teve a junta de cabeçote queimado, né, onde a água do reservatório de água estava indo direto para dentro do motor, fazendo com que o motor trabalhasse com uma densidade errada, né? A água não se mistura com óleo e assim vai fazendo com que o motor trabalhasse de uma forma até o ponto que estragasse, né? Então a gente nunca vai saber. Por um, diz que a bomba de óleo deu defeito, por outro, diz que a junta de cabeçote que deu problema, né? E parou, o óleo que estava ali dentro não lubrificava mais, né? Só que a gente trocou o óleo, né, há um tempinho atrás, há pouco tempo atrás, e não tinha água misturada com óleo não. Eu acho que a concessionária estava errada, tá bom? Ah, Léo, quais foram as vantagens de vocês fazerem esse serviço aí fora da concessionária, né? Muitas pelo preço e poucas pela procedência. Sabe-se Deus se realmente essa moto foi batida ou não para que foi retirado esse motor, né? A gente também nem faz muita pergunta, é complicado, né, a situação, mas em beira da vista da situação toda, né, segundo o cara lá, a moto foi batida e estava retirando as peças, porque justamente realmente a moto foi batida e tinha que desmontar para poder vender as peças, não compensava consertar a moto. Em relação à garantia, a gente sabe que a garantia da Yamaha seria melhor, né? Mas se a gente for nas pontas dos lápis aí, a gente teria que fazer algumas coisas, andar em cima do sapatinho para que a gente não perdesse a garantia da moto. Então, assim, a gente teria aí uma garantia de 3 meses, podemos se dizer assim, tá? Dica que eu tenho para você, né, que está indo fazendo o orçamento aí na concessionária. Gente, eu acho que você pode até fazer o orçamento na concessionária, mas depois tenta fazer fora aí, porque o importante é funcionar, né? Então, se funcionar, já tá bom, né? Na internet aí, Marketplace, vende muita coisa, muita gente encontra peças lá e vale a pena. No caso da nossa Bros 160, que teve um barulho seco, né, que eu vou postar o vídeo aqui para vocês logo logo, eu já tenho um videozinho, mas eu vou postar um vídeo mais detalhes. Ficou com um conserto de R$750,
É claro que se a gente colocasse numa concessionária, né, para poder consertar um motor desse, com certeza ia passar de uns R$ 2.000 brincando, né? A gente teve um certo receio aqui de ter colocado fora, mas acabou dando tudo certo. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu achei um absurdo, R$ 24.000 um conserto de uma moto, né, do AMT-03, de uma moto que custa R$ 20.000. Mas isso daí, eu não sei se tem gente que paga, eu não sei se tem gente que pagaria esse valor final todo aí, tá bom? Tamo junto, até o próximo vídeo. Dê um like nesse vídeo aí, se inscreve aqui no canal, que todo dia a gente tem vídeo novo aqui pra você. Valeu, fui!